Gente, vamos por aqui. As antigas minas funcionam com energia geotérmica. Enquanto tiver um planeta, vai ter energia. Quantas armas? Olha só, eles não largaram só corpos de Locust. Eles largaram as armas deles aqui embaixo também. Que medo. Assustador. É, vamos andando. Por que os Snatchers trazem presas aqui pra baixo? Meu palpite, estão voltando pra colmeia. Então tá cheio de feioso esperando a gente aqui embaixo. Tá vendo aquilo? Logo ali. Deve ser a colmeia. Mais Snatchers também. Se o Marcos está em algum lugar... Ele está ali. É, de acordo. Vamos atravessar. Gente, olha isso. Uma casca de Locust. E ainda tá intacta. Quer dizer que sabemos de uma coisa. Os Swarm não são Locust. Cascas de Locust são indestrutíveis, é isso? É o seguinte. Se você bater um diamante numa dessas coisas, o diamante é que quebra. Eu sei, mas lembra dos cristais que eu tirei da mão daquele monstro? Eles são iguais. Tem alguma coisa acontecendo aqui embaixo. Cuidado onde pisa. Atenção, temos companhia! Ugh!
Acho que acabou. Mais cascas de locuste. Maravilha. Com certeza estamos no lugar certo. Acabamos por aqui. Vamos só... Ah, cara, vamos descer aquele túnel. Esse tempo todo, os locustes não estavam mortos. Estavam encasulados, se transformando. Tipo o quê? Borboletas do mal? Me avisa quando você inventar uma explicação melhor. Mais um. Juve! Então Juve são locuste? Eu acho que não. Você viu os casulos? Eles são meio... gente. Tá legal. Vamos tomar cuidado aqui. Veio parar aqui. Parece um catador dos ermos exteriores. Bom, pelo menos ele levou algumas comigo. Porra, mais que algumas.
Ok, isso pode ser um problema. Pelo lado bom, cada chuva que a gente mata é um drone a menos para se preocupar. Quer saber? Isso ajuda mesmo. Olha só isso, outro estoque. Se equipem aí. Atenção! Temos companhia! Atiradores, Franco, cuidado! Atirador! Tá limpo. Isso vai vir a calhar. Vou fazer bom uso disso. Estamos bloqueados. Aquilo parece muito pesado para empurrar. Vai explodir! Deve dar para tirar isso daí. Eu sempre quis um desses. Plano retirado! Estou passando!
Cara, que delícia! Fique atrás de mim! Eu cuido disso! As boas notícias é que eles estão mortos. As más notícias? Acho que quebrei o carregador. Vamos só seguir em frente, tá? Tava aqui pensando. Como é que aquele transportador de minério vai nos levar de volta pra cima? Por quê? Aqui embaixo! É, o rádio do meu pai. Acho que estamos indo na direção dele. Ei, gente, tô vendo. Procura meu pai nos casulos. Ele deve estar num dos novos. Depressa! Tá legal. Tá na... Tá legal! Tá na hora! Evita! Cuidado, espinho! Lançando pela casa! Go!
Tá legal. Cada hora que me dá. Cuidado, espinho. Eu te ajudo. Tá com um dos nossos. Tá legal. Tá na hora de me revidar. Vai atirar. Cuidado, espinho. Você foi de perto. Tá com um dos nossos. Cara, vem aqui. Não fica aí me vendo sangrar. Tá legal! Tá na hora de me revidar. Vai atirar! Oh, cuidado, espinhos! Tá legal! Tá na hora de me revidar! Vai atirar! Cuidado, espinho!
Tá legal. Cuidado, vai atirar. Oh, cuidado dos peitos. Casulo, procuramos o Marcos. Sei lá, só começa a procurar. Nenhum desses parece tão recente. Precisamos de um mais novo. Del, Kate, aqui!
casulo parece novo. Ah, não. Pai. Qual é, pai? Pai! Pai! Droga! Vamos lá! Vamos lá! Vamos! Anda, droga! Respira, caramba! Levanta! JD! Pai! Para. Levanta! JD! Levanta, pai! Levanta! JD, para! Tem que deixar ele ir. Não! Ele se foi. Não acredito. Ajudem a tirar essa armadura! Tá tudo bem, pai. Estamos aqui. Nossa, precisa de um banho. James, naquele casulo, eu estava na rede deles. Como assim rede? Que rede? Isso, toda essa maldita colmeia. Tá tudo conectado. Todos os que eles enclausuraram, pude senti-los. Os locustes nunca morreram, James. A gente entendeu isso. Kate, a sua mãe. O que tem a minha mãe? Ela está viva e não está sendo tratada como os outros. Não está num casulo. Onde ela está? Noutro cemitério de Grubbs. Não está longe. Me leve até lá. Espera. As pessoas do seu vilarejo, eu também os senti. Por um tempo. Não resistiram. Oh, droga. Oscar. Kate, eu sinto muito. Ficar de luto não vai ajudar a minha mãe. Certo. Qual o plano para voltar lá para cima? Você não vai gostar.